For the avoidance of doubt, may I ask you if you are going to translate simultaneously? Okay, so yes, I will then speak slowly so that you have the time also. Did you get my presentation? Yes, we had. Okay, so there is a good base then for the translation also. Okay. Okay. Thank you very much. Bom dia a todos. Muito obrigado pela presença nesse sábado chuvoso. Sei que foi difícil chegar aqui. Agradeço a todos de coração. Bom, hoje nós vamos detalhar um pouco mais a parceria entre Flamengo e Double Pass, uma parceria que já está implementada desde o ano passado e que tem como objetivo final identificar e desenvolver novos talentos para o nosso futebol. Acaba sendo uma feliz coincidência a gente estar fazendo uma coletiva de imprensa justamente no dia em que Zico faz aniversário, né? Nosso maior expoente do futebol de base. E para falar sobre esse projeto um pouco, eu vou chamar à mesa o presidente Eduardo Bandeira de Melo. Por favor, presidente. O diretor-geral do Flamengo, Fred Luiz. O assessor especial da presidência para o futebol de base, Luiz Nogueira. Diretor executivo de futebol de base, Carlos Noval. O CEO da Double Pass, Hugo Schoisken, que vai participar direto de Skype, lá de Bruxelas. Welcome, Hugo. E o chefe do desenvolvimento do futebol da Double Pass, o Hank Merriman. Por favor. Thank you, Hank. Para iniciar essa coletiva, eu passo a palavra ao presidente Eduardo Bandeira de Melo para dar as boas-vindas a todos. Bom dia a todos, saudações rubro-negras, muito obrigado pela presença de vocês. Eu acho que hoje é um dia muito importante aqui no... É um dia marcante aqui na nossa administração do Flamengo, porque desde 2012, ainda na campanha eleitoral aí para o primeiro mandato, né, da nossa diretoria, eu sempre deixei bastante claro que não existe nada mais importante para se fazer num clube de futebol do que administrar bem a base, do que a formação de talentos, até porque isso sempre foi uma coisa que está no DNA do Flamengo, né? Que isso é uma característica, né, histórica do Flamengo. Né? O Flamengo, né, e hoje sendo aniversário do Zico, né, é extremamente feliz que a gente esteja dizendo isso, né? O Flamengo sempre foi um formador, lá atrás, né? Sempre foi um formador de jogadores reconhecido internacionalmente por essa competência. O Flamengo foi campeão do mundo em 1981, com 8, né, dos 11 jogadores titulares formados em casa, né? E o maior deles, né, é claro que é o nosso Galinho. E, infelizmente, a partir de meados dos anos 80, início dos 90, o Flamengo perdeu essa competência. O Flamengo deixou de ser reconhecido como um clube que tinha como diferencial a excelência na formação de talentos. E isso nós temos que reconhecer. Fomos ultrapassados por vários clubes brasileiros, né? E em 2012, quando a gente estava chegando aqui, nós colocamos que essa seria um grande objetivo do Flamengo, que nós estávamos tentando trazer de volta, né, para a sua torcida. O Flamengo voltar a ter... ser reconhecido pela excelência na formação de atletas. E deixamos bem claro naquela época que isso não é um investimento de curto prazo. Você não investe agora para colher o resultado daqui a 15 minutos, no ano seguinte, nem 2 anos depois, nem 3 anos depois. É um investimento de muito longo prazo.
Mas esse investimento começou lá. Tivemos a sorte de encontrar já no Flamengo, né, o Carlos Noval, que era, já vinha da administração anterior e que não só tem ele também DNA rubro-negro, como tem uma grande competência, né, nessa área. E começamos a trabalhar com tudo que a gente, dentro das nossas possibilidades, né, o Flamengo estava numa situação econômico-financeira muito frágil naquela ocasião, mas ainda assim a diretriz foi colocada desde o início e 5 anos depois, eu diria que nós ainda estamos longe de chegar onde a gente quer, mas com certeza estamos no caminho certo e estamos começando a colher alguns frutos. Quem sabe daqui a mais 5 anos, né, o Flamengo volta a ser reconhecido como uma potência na formação de atletas. E por conta disso, foi que o Flamengo se aproximou da Double Pass, né, que é uma empresa que assessora clubes, seleções e que tem inegavelmente, né, uma competência internacionalmente reconhecida na formação de talentos. Então, a nossa aproximação com a Double Pass se deu como uma etapa desse nosso projeto de voltar a ser reconhecido, né, como o Flamengo lá de trás era. Né? E quem sabe um dia a gente volta a ser campeão do mundo com 8 jogadores no time titular. Vamos chegar lá. Então, eu gostaria muito de agradecer a parceria da Double Pass, gostaria de enaltecer o trabalho que nos fez chegar a essa parceria, né, no departamento de futebol, né, com o Fred Luz, que foi inclusive quem capitaneou esse esforço desde o início, e com o Luiz Nogueira, que é o nosso, como se fosse o nosso VP de futebol da base. Isso teve muito também da participação do Rodrigo Caetano, que é o nosso diretor de futebol, e como eu já tinha citado, né, do Carlos Noval, de toda a sua equipe. Está aqui o Cadu e todos os nossos profissionais envolvidos aí no trabalho de base. Então, mais uma vez, gostaria de agradecer a parceria da Double Pass. Vou passar a palavra agora para quem, que vai, Fred, dar maiores detalhes aí sobre o trabalho. E dar parabéns aí à nação rubro-negra, não só pelo aniversário do Zico, mas também por essa nova era que está se iniciando, em que o Flamengo tenta resgatar as suas origens, né, e voltar a ser o Flamengo formador de craques que nós fomos no passado. Muito obrigado. Obrigado, presidente. Fred, por favor. Bom dia a todos. Estamos aqui também, parabéns, Zico, pelo aniversário. Né, o Zico é um grande inspirador aqui de todos nós e dessa excelência que a gente deseja retomar no futebol de base do Flamengo. Dentro do nosso processo aqui de gestão do Flamengo, em todas as áreas, né? Marketing, financeira, todas, tecnologia, na Gávea, no esporte olímpico, o Flamengo tem buscado, junto com a capacitação financeira, que gera a possibilidade da gente fazer investimentos, o Flamengo tem buscado rever os processos e buscar processos de excelência para que a gente performe cada vez melhor. Isso também aconteceu no futebol, está acontecendo no futebol, né, com a criação do Departamento de Inteligência e Mercado, com a criação do Departamento de Excelência em Performance. Nós fizemos lá também um trabalho muito parecido de tentar importar conhecimento, no caso lá via Exos, mas antes de preparar a nossa equipe para ter condições de absorver esse conhecimento e de reter o conhecimento. As companhias de consultoria, elas podem continuar, como a Exos está lá até hoje,
mas a liderança do processo é uma liderança do Flamengo, de profissionais capacitados do Flamengo. Com isso, a gente tem buscado cada vez mais capacitar a nossa equipe para amanhã o Flamengo ser copiado, provavelmente, e o que a gente deseja é que o Flamengo seja líder na excelência. O que aconteceu? Assim, a gente mudou um pouco as demandas para o futebol de base. O nosso pessoal, né, liderado pelo Noval, como o presidente citou, tem um mérito enorme de tudo que está acontecendo. O que nós estamos colhendo agora foi plantado já lá pela equipe do Noval, antes da Double Pass. Né? Porque a Double Pass nós chamamos aqui, e aí foi uma coincidência, a gente está sempre buscando as melhores práticas no mundo, e quando a gente tem a oportunidade de trazer esse conhecimento do Flamengo, a gente busca. Então, por um acaso, lendo uma reportagem do Mansur, uma coluna do Globo, falando da Double Pass, nós fomos, então, investigar quem era a Double Pass e descobrimos que eles foram responsáveis, né? Além assim, de uma formação muito maior de jogadores belgas de qualidade, também pela uma revolução que aconteceu no futebol alemão, onde eles atuaram de 2005 para frente. Né? Quando a gente perguntou a Double Pass, bom, quem é que a gente consulta? Falou, qualquer clube alemão, porque nós trabalhamos junto à Liga Alemã e à Liga que coordenava. Bom, fomos ver, pedimos uma proposta, analisamos a proposta, demorou um pouquinho. E assim também, como aconteceu no caso da Ex, que veio aqui no final de 2015, fazer um diagnóstico das nossas práticas, a Double Pass veio no final de 2016 também fazer um diagnóstico das nossas práticas e fez uma série de recomendações que acabaram já com a participação de todo o departamento de futebol, liderado lá pelo Rodrigo Caetano, com a participação do Noval, da equipe interna, e do Luiz Gustavo também, que é um entusiasta e tem prestado um apoio, vai falar aí daqui a pouco, muito grande. Nós, então, firmamos um contrato de trabalho com a Double Pass, que é de mais ou menos uma duração de 13 meses e que vai correr até o mês de novembro de 2018. Nós estamos muito estimulados, nós já estamos desde outubro nesse caminho, outubro, novembro. Eu acho que essa já é a terceira visita da Double Pass, a quarta visita da Double Pass. Eles vão, eles vêm, eles deixam um monte de deveres de casa aqui para a gente, que, assim, nos ajuda a assimilar o conhecimento. E nós estamos conseguindo, e depois eles aí vão dar mais detalhes, tanto o Luiz como o Noval, nós estamos adquirindo uma disciplina e revendo os nossos processos e melhorando os nossos processos, incluindo desde o departamento de futebol profissional até as divisões de base. Então, também queria agradecer muito ao pessoal da Double Pass, queria agradecer muito ao nosso pessoal que tem tido o espírito de aprendiz, que é o que ajuda a criar as organizações de excelência. E nós estamos muito entusiasmados com o que nós temos avançado até agora e vemos um futuro brilhante para o Flamengo aí para frente. Obrigado. Obrigado, Fred. Luiz, por favor. Bem, bom dia. Vou ser o terceiro a falar aqui, um dia especial para todos os rubro-negros. Queria dar parabéns ao nosso grande ídolo Zico. Uma feliz coincidência, a gente está falando dessa parceria nessa data. Como o presidente pontua, eu vou dar alguns detalhes sobre a parceria mais na parte prática, o Noval fala mais no dia a dia, mas o principal objetivo da parceria do lado do Flamengo é voltar a revelar jogadores de um modo contínuo. Né? Nossa vontade é não ter revelar jogador pontuais, né? A gente todo ano, todas as gerações, tem aí diversos jogadores que vão jogar no Flamengo, na seleção brasileira, em campeonatos pelo mundo. Então, o nosso principal objetivo é esse. E se a gente conseguir ter, né, no futuro, ser campeão mundial de novo, com 8 jogadores formados na base, a gente vai estar assim, super orgulhoso e assim, vai superar todas as nossas expectativas.
O principal ponto, né, do trabalho da Double Pass é que eles ajudam a organizar algo assim, desde a filosofia do clube, né, aos valores que a gente, enquanto sócios, dirigentes e torcedores, a gente conhece, mas é bom botar no papel. Né, a gente tem uma necessidade grande de registrar nossos processos, de registrar o que a gente acredita no que é melhor para o atleta do Flamengo. Então, a gente sabe que, né, os atletas formados aqui na casa são atletas que têm uma identificação grande com o clube, mas a gente precisa deixar claros os valores, tanto para eles quanto para os profissionais que trabalham diretamente nessa formação. Então, assim, o trabalho da Double Pass começa através de uma definição de filosofia. Essa filosofia passa por uma visão de jogo, né, do que o Flamengo espera dos seus times, e isso vai cascateando para uma série de desenvolvimentos, tanto na parte dos treinos quanto no desenvolvimento dos nossos profissionais, e isso vai levado à parte prática. Então, grosso modo, esse é o objetivo da parceria. Eu queria deixar muito claro, né, que a gente, como o presidente falou, o Fred também, a gente tem um ótimo trabalho sendo desenvolvido pelo Noval, pelo Cadu, que está aqui presente, e por toda a turma da base. A gente já vem colhendo alguns frutos. Eu acho que é notório, né, para todo mundo, o aumento da qualidade de jogadores que tem chegado no elenco profissional. Né, assim, vários, cada vez mais a utilização tem aumentado. A gente, quando olha, vamos dizer assim, o pipeline, né, de atletas que já estão aí nas categorias juvenil, infantil e no próprio sub-20, que acabou de conquistar a Copinha e hoje joga mais uma decisão, a gente vê muita qualidade. Então, a gente tem convicção nisso. O que a gente quer com a Double Pass é que a gente garanta um salto de qualidade ainda maior para o ótimo trabalho que já é feito. A gente quer buscar excelência e, sobretudo, a gente também quer não só revelar atletas, quanto revelar ótimos profissionais. Né? O Noval acho que vai poder falar um pouco, mas eu não tenho a menor dúvida de que tanto o país, assim, acho que a gente tem esse papel de formador desses profissionais que vão trabalhar no Flamengo, vão trabalhar no mercado, na seleção e na Europa e nos melhores lugares. Acho que a gente tem que ter o comprometimento com os nossos profissionais, que eles também vão ser excelentes. E tendo os melhores profissionais aqui, melhor formados e mais desafiados pela consultoria Double Pass, não tenho dúvida que a gente vai também continuar produzindo os melhores atletas. Queria só deixar um outro ponto, assim, a Double Pass vem num passo, assim, né? Assim, a gente vem aumentando o orçamento da base de alguns anos para cá, vem aumentando os investimentos. Esses investimentos foram feitos desde a melhor estrutura de captação, quanto contratação de gente, o Noval vai falar um pouco mais sobre isso. Mas a Double Pass vem para ser aquela cerejinha do bolo, que vem para provocar todo mundo, vem para mudar a gente de patamar definitivamente. Então, o Henk vai explicar de um modo detalhado o trabalho que eles estão fazendo, e eu queria que o Noval falasse um pouquinho, né, da perspectiva do dia a dia, como tem sido o trabalho lá com a Double Pass, o que já tem tido de benefício e o que ele espera também. Bom dia a todos. Primeiro também parabenizar o nosso grande ídolo Zico, né, pelo aniversário. E obrigado pelos elogios, presidente, Fred, Luiz, mas assim, acho que o ponto-chave de tudo isso foi realmente o entendimento que a diretoria teve em investir nas formações de base. Né? Acho que sem esse entendimento, principalmente do presidente, que capitaneado pelo presidente, isso não seria possível estar acontecendo hoje. Isso é um trabalho de um processo continuado, uma formação continuada, já tem anos, né, que a gente tem desenvolvido esses projetos, tanto na parte de estrutura, tanto na parte orçamentária e também na parte técnica. Na parte de estrutura, né, a gente começou lá atrás, né, todos sabem, com uma estrutura muito precária, e ano a ano, com o orçamento melhorando, a gente hoje tem todas as condições de dar para o atleta, que é o ponto fundamental, né, a maior qualificação possível para que ele chegue mais bem preparado para ser integrado ao profissional. Na parte de orçamento, não existia nenhum orçamento na base, então teve que ser feita uma reestruturação nisso, e hoje praticamente nós dobramos o orçamento que nós tínhamos quando a gente começou. E logicamente isso aí influencia demais na formação do atleta e dos profissionais que estão dentro. Na parte técnica, nós começamos lá atrás uma metodologia entre todos os profissionais da base, né, entre os treinadores, coordenadores e diretoria, botando conceitos, né, de ano a ano em cada formação dos meninos.
E essa metodologia progressiva, é mutante, e a gente está sempre aberto aí a discussões, e a Double Pass veio justamente também para ajudar nesse processo. Na parte de estrutura de captação, a gente pode dizer que a evolução foi enorme, né? A gente começou hoje, lá atrás a gente não tinha nenhum captador, depois botamos um, dois, e hoje a gente tem uma formação de 10 profissionais espalhados pelo Brasil inteiro, na busca dos melhores atletas para virem para dentro do Flamengo. O futsal era um departamento que não estava incorporado ao futebol de base. Ele estava no Flagaf, se não me engano, depois foi para os Esportes Olímpicos. E o nosso entendimento era que ele tinha que vir para debaixo do guarda-chuva do futebol de base. E fizemos 3 reestruturações no futsal, que a gente entende que ali é um dos melhores pontos de captação para o atleta, é onde você consegue captar os atletas mais precoces, né? E hoje a disputa por essa qualidade precoce é muito grande. Então o futsal veio se incorporar a gente e hoje existe um processo continuado, tanto no futebol para o campo. Na parte da metodologia, né? Volto a falar, discussões entre todos os treinadores, né? Somos qualificando todos os treinadores e junto com os atletas para no futuro serem profissionais do Flamengo. E isso a gente conseguiu, com a ajuda do Luiz, todo mundo, que a gente hoje, todos os profissionais estão fazendo curso de licença A e licença B, estão ficando altamente qualificados, que é a nossa função, né? Que de chegar lá, eles têm todas as condições de almejarem estarem no profissional do Flamengo. Obrigado, Noval. Não, obrigado. Bom, agora eu vou passar a palavra para o Hugo, que está lá em Bruxelas, como eu disse. Hugo, bem-vindo e obrigado. Yes. Yeah. Okay. Hello. Good morning. Good morning from Belgium, Brussels. Good morning, Mr. President and Mr. Nogueira. Good morning, dear ladies and gentlemen. Yes. Good morning, dear Flamengo fans, staff, and all players. First of all, I would like to thank you for this introduction, especially also for your trust in a Double Pass. I'm happy and very delighted to tell you more about cooperation and co-creation of Flamengo and Double Pass in relation to the development of talent. What is the reason of existence of Double Pass? Qual é o motivo da existência da Double Pass? Double Pass is a team of, a Double Pass é uma equipe de 65 membros experientes em gestão de futebol, de clubes de futebol. Nosso principal objetivo é otimizar o potencial dos jogadores, o potencial dos clubes. Melhorar a capacidade dos jogadores e jogadores melhores que vocês precisam para a qualidade do jogo e também para o sucesso no campo. Se você tiver sucesso no campo, provavelmente você vai produzir capital social e econômico. Como é que nós estamos fazendo isso na Double Pass? Nós estamos tendo 3 atividades principais. A análise. Se você entrar num clube, você quer entender como eles trabalham. Depois que sabemos isso, a gente vai para a co-criação. A co-criação que a gente cria junto. E as informações que a gente está compartilhando. Então, antes de tudo, a gente tem que entender o que está acontecendo no clube. Depois, com a co-criação que a gente tenta montar. Qual é a nossa experiência? And I don't have to tell you that we are having succeeded in producing very good players
for our national team. In 2006, we started to work together with the Dutch ex-Bundesliga and about 50 clubs wearing trolleys. Trolleys means that we work together with these clubs. In 2009, we started to work with the Premier League. 2012, Hungary. And in 2014, Nós tivemos a oportunidade de trabalhar com a MLS. De transição dos jogadores. Eu gostaria de começar algumas dessas experiências que nós reunimos em todo o mundo. Senhoras e senhores, isso é muito importante. Ganho a longo prazo não é o que nós procuramos. Por isso que a primeira coisa que a gente faz na Double Pass é estimular os líderes de futebol a pensarem ao longo prazo e investir permanentemente na formação desses jogadores. E a formação do clube significa uma geração de jogadores de futebol e os jogadores da base. Pense ao longo prazo. Vamos investir no desenvolvimento de talentos. Essa é a visão que hoje nós apresentamos ao Flamengo. Então, os líderes do Flamengo nos procuraram mais ou menos 9 ou 10 meses atrás solicitando ajuda a ajudá-los a implementar a construção da base do futebol de base para otimizar de forma sustentável o potencial desses jogadores para produzir melhores jogadores para o clube. Para nós, senhoras e senhores, ter essa visão é um pré-requisito que a Double Pass faz ao cooperar com os clubes. Foi o que aconteceu com o Flamengo e é por isso que nós estamos aqui hoje. Os dirigentes devem, antes de tudo, ter ciência do fato de que a base é uma fábrica. É uma fábrica do clube. Está lá para produzir e desenvolver jogadores como uma atividade principal. Então, esse é um pilar importante da estrutura para o sucesso financeiro e esportivo do clube. Então, os dirigentes do Flamengo estão convencidos disso e nós estamos atuando nessa forma. Investimento na base em relação à transição dos jogadores para ter sucesso no time profissional. Mas o que define o sucesso financeiro e esportivo de um clube? Antes de tudo, é uma torcida leal, fiel, tendo essa torcida bem fiel e dando entretenimento a eles e atingindo resultados da equipe. Então, alta qualidade do jogo e atingir os resultados é muito importante para os torcedores. Como é que você atinge os resultados em alta qualidade do jogo? Tem que ganhá-los. É o que significa para os jogadores. Você pode recrutar jogadores, você pode transferir jogadores,
para os outros mercados, mas você tem que ter o poder de desenvolver e produzir jogadores jovens bons. Então, o sucesso da equipe profissional do Flamengo precisa de ambos, uma mistura dos jogadores que vêm de fora, transferidos, e dos jogadores da base. Os jogadores da base, porque antes de tudo, eles fazem parte, desde muito jovens, ou pelo menos muitos deles, ou de seus familiares. Isso significa que eles estão desenvolvendo dentro da cultura do Flamengo e dentro do campo de futebol do Flamengo. Eles têm o DNA do Flamengo. Eles são um de vocês. Vocês que estão produzindo esses jogadores. Eles possuem a identidade do Flamengo. E isso cria um capital econômico para o Flamengo. Vou citar agora um dirigente da Holanda. Ele me falou alguns anos atrás. Se para ter o sucesso esportivo de um clube, isso depende da nossa base. Quanto mais a base produz jogadores talentosos, melhor vai ser o esforço e o sucesso esportivo que nós vamos ter. É o capital econômico, mas também o capital social. Nós temos convicção de que isso é verdade e a fidelidade da torcida do Flamengo vai se identificar com os seus próprios jogadores da base, os jogadores que fazem parte da família deles, dentro da família do Flamengo. Os torcedores e os jogadores da base atuando no time profissional são a alma do Flamengo. Eles não são só a alma do Flamengo. É por isso que os dirigentes do Flamengo têm a responsabilidade. Eles assumiram a responsabilidade de investir em produzir mais jogadores da base para atuarem no time profissional. É por isso também que nós estamos convencidos de que os torcedores do Flamengo vão estimular e apreciar o desenvolvimento dos jogadores da base e a transição desses jogadores para o time profissional. Os dirigentes do Flamengo devem dar a oportunidade dos torcedores de se identificarem e terem certeza de que 1, 2 ou 10 jogadores que fazem parte da família do Flamengo está no campo. Os jogadores da base devem também ser quase 100% vindo dos torcedores do Flamengo, da torcida do Flamengo. Então, por que a base? Por que desenvolver jogadores da base? O motivo mais importante é a existência do clube do Flamengo. Nós, na Double Pass e a equipe do Flamengo, nós vamos continuar para produzirmos jogadores excelentes da base para serem incluídos no time profissional. E juntos, na Double Pass, os especialistas da Double Pass, como Hank Merriman, que está aí diante de vocês, ele vai falar como nós fizemos isso na Bélgica, e também podemos... Rick Morse também é o diretor da parceria com a Premier League na Inglaterra. E temos outros especialistas da Double Pass que vão trabalhar juntos e inovar o suporte para os treinadores
e adaptar e otimizar os dirigentes e os treinadores da base. Então, por que isso é importante? Nós não vamos substituir a equipe do Flamengo, os funcionários do Flamengo, mas nós vamos tornar esses funcionários melhores para produzir novos jogadores. Quais são os outros processos? Nós vamos trazer estrutura, organização, trazer mais visão e vamos insistir na filosofia do Flamengo do futebol e vamos desenvolver um currículo que vai colocar isso em prática no campo. Nosso foco principal vai ser a conexão da base com a equipe profissional, a identificação dos jogadores mais talentosos, o desenvolvimento coletivo, e é importante também que a gente tome isso como ponto de partida para os treinamentos e para o desenvolvimento individual, focando nos pontos fortes e fracos desse jogador para melhorá-los e ter uma análise de alto desempenho desses jogadores. Nós vamos monitorar por meio de tarefas ou podemos fazer por KPIs, indicadores de desempenho. Depois podemos entrar em mais detalhes sobre esses processos. Mas só para voltar a uma história aqui. É uma história por trás do futebol alemão e do sucesso do futebol alemão. Tudo começou em 2004, na visão de desenvolvimento. A visão era que nós tínhamos que investir em desenvolvimento de talentos, e o desenvolvimento de talentos como na Liga, a Federação e uma Copa como o principal objetivo. Nós temos que nos comunicar com todos os interessados, principalmente os torcedores, que é a única forma para o sucesso a longo prazo. Então nós solicitamos o apoio dos torcedores, porque não é simplesmente comprar e vender jogadores, mas também produzir jogadores bons na base. Não é no curto prazo, mas é no longo prazo. E isso significa que isso é muito importante, que às vezes você pode perder o jogo porque tem dois ou três jogadores novos na equipe. Mas como torcedor, você deve aceitar isso, tolerar isso. Então é uma mensagem importante. Ih, travou, gente. Pegamos o link aí. Travou? Pessoal, então o Henk vai continuar pelo U aqui e vai fazer a apresentação. Okay, Henk is going to continue here, and he's going to continue the presentation. Vamos trocar para a apresentação, por favor. Good morning. I will make it short. First of all, we want to wish Zico a happy birthday. Desejar um feliz aniversário para o Zico. Vocês podem ver, nosso CEO tem essa paixão e amor. Essa é o que motiva a nossa empresa e é o que nos conectou ao Flamengo e à tradição desse clube.
Nós estamos aqui, não vamos para fazer aqui uma cópia da Alemanha, nem uma cópia da Bélgica, não estamos aqui para entrar na cultura de vocês, aqui nós estamos no Brasil, o Brasil é bem conhecido, o Flamengo é muito conhecido, e esse é o nosso ponto de partida, criatividade, intuição, tomada de decisão, ações, é isso que vocês significam, nosso ponto de partida é esse, e é por isso que estamos aqui. Então estamos procurando uma co-criação e uma conexão. Então, o Sr. Noval e a sua equipe trabalham juntos com um objetivo, é isso que nós estamos fazendo. Então, nós tentamos conectar todas as faixas etárias, todos os agentes. Todos os grupos, as faixas etárias, com a equipe profissional. Então, nós estamos conectando e fazendo uma ponte. Tem muitas boas pessoas na base. A gente está vendo as duas coisas. Starting point is Flamengo, and the starting point is Wake. Eu estou ouvindo o Google e o Henk ao mesmo tempo aqui. Yes? Okay. Thank you. So, now my presentation is not working anymore. Estou ouvindo ele. Corta o dano do Skype. Can you switch slide, please? Pode mudar o slide? No, forward. Yes. So here you see some pictures of the work we're doing. As you see, we analyze games. Nós estamos analisando os jogos. We do a lot of very interesting discussions and workshops with the coaches to develop together one story. Para o Skype, que senão eu não consigo ouvir o Henk. Okay. So what we try to do is bring the knowledge together, discuss it, and try to translate it to the training sessions and into games. That's the aim. Next slide, please. Próximo slide. So in our work, no nosso trabalho, we connect nós from under 30s up to 20s all the way to the professionals in one line. And our first aim we had was team development. So we worked on the philosophy of the team of Flamengo, they all have the same idea, connected to each other. This is the first step. After that, we go to the individual development. So it means that we have the story, how we play, how we train, how to train. How do we do this individually? So we go into every aspect of the player and try to create a player pathway all the way to the first team. So I don't want to go in big detail, but for the team development, these are the steps we're taking. So we start from a vision, we make a plan to get out of it, and we translate it all the way to the page. The work we've done yet is already did a lot of this philosophy, the Flamengo philosophy. We put it already in a plan, and our next visit we're really going to finalize it on the page for the team. So this is the connection, and then we do the same thing for individual. What can we add there? What can we give extra? Of course, Brazilian players, Flamengo players are well known for the individual activity, but what can we add extra? So we look at the different processes all the way up to the first team. So it starts with the philosophy, how we do that, but most important of all is to create individual action plans. Action plans for every player, for every talent, to make to create a pathway, but also to close the gap with the first team. Para diminuir a diferença entre o profissional e a base. Obrigado, Henk. Pessoal, vou abrir agora para perguntas. Thank you, Henk. Now I'm going to open questions in order to facilitate the work of the translator. I will ask you to speak slowly. Thank you. Fique à vontade.
peço para vocês identificarem por favor o veículo também. Microfone, por favor. Cristina, fim de jogo, priorizando para o Noval poder sair, qual foi a maior dificuldade, ou se teve ou se não teve dificuldade nessa mudança de filosofia, nesse relacionamento da entrada de uma empresa de fora, internacional, de adaptação aos projetos que a base tem? Bom dia. Assim, a dificuldade não teve, né? Assim, eu acho que foi muito importante a vinda deles, né? Eles estarem aqui, até porque eles têm uma visão mais europeia, né? Dos processos todos. Então, isso aí abriu assim, uma ampla discussão sobre todos os profissionais que nós temos nos departamentos de base. E foi feito assim, um processo, né, continuado do que a gente já estava sendo construído. E foi uma troca de experiência, eu acho que muito positiva, muito enriquecedora. E a cada dia que a gente está com esse processo com eles, nessas discussões, né, tudo em cima de você ter um norte, né, para você fazer o desenvolvimento dos jogadores da melhor maneira possível. Né? Só queria complementar, porque a questão da dificuldade da filosofia, ela não é bem assim na prática, né? Porque a filosofia é a do Flamengo. Então, a filosofia que a gente tinha na formação, ela se mantém. O que basicamente a Double Pass traz para a gente é ajudar a gente a ter diversos debates internos, tanto a nível operacional, né, o nível lá na turma normal de todo o futebol, quanto a nível da diretoria. E eles ajudam a gente a fazer uma série de discussões, a gente leva isso para a reunião do conselho diretor aqui, que acontece às segundas à noite aqui, para validar a questão da filosofia, que, de novo, não é muito diferente do que todos nós aqui, como torcedores do Flamengo, entendemos ser, que é muito alinhado com a visão de raça, amor e paixão, é muito ligado a essa parte do que a gente vê muito, essa parte técnica que a gente gosta muito, a criatividade. Enfim, isso não é um problema. A questão é mais a adaptação dos processos e a adaptação dos conteúdos que eles trazem para a prática do dia a dia. Talvez essa seja o grande trabalho de diferenças de modos de fazer e de complementação. A parte de filosofia não há... está sendo debatido para isso, né? Acho melhor, de rotina melhor. Mudam alguns processos e muda a disciplina com que se faz as coisas. Exato. E tem sido feito toda tarde, né? Tem os treinamentos, eles acompanham os treinamentos. E à tarde tem uma ampla discussão com todos os treinadores, por faixa etária, para se chegar num processo ideal para o clube. Diego Soares, coluna do Flamengo.com e TV Coluna do Flamengo. O Flamengo contratou recentemente alguns jogadores bem jovens. O exemplo que a gente pode dar aqui é como o Renier. Esse tipo de contratação. O Renier já é jogador do Flamengo antes. Mas alguns jogadores bem jovens que chegaram agora no final do ano, isso tem a ver com a parceria da Double Pass? Quando o Flamengo faz uma contratação de um jogador mais jovem, monitorado, isso tem a ver com esse trabalho a ser desenvolvido ou não? Não, por enquanto não. Esse trabalho já vem sendo desenvolvido há mais tempo, pela parte da captação, que eu falei antes, cada vez mais, né, a captação é precoce. Então a gente tem que ir lá embaixo para trazer esses jogadores, mas não, assim, existe hoje, né, esse processo conjunto que estamos ajudando também na organização desses processos, né, escrever esses processos. Exatamente. Perfeito. Martina? Só aguardar o microfone para o Márcio. Boa tarde, Martina Fambauer, jornalista alemã. Eu trabalho para vários jornais entre Berlim, Viena e Zurich. I would like to start with a question to Double Pass, because you've always been mentioned in a relationship with the German Federation, so what could be like the parallels between Germany and Flamengo, if there are any or differences? E a minha pergunta para o Flamengo seria um contexto mais amplo, porque os tempos mudaram um pouco, né, depois do Zico. Agora os jovens talentos, quando entram nos grandes grupos, já pensam no salto para a Europa.
e não é ficar no Brasil muitos. Como vocês fazendo esse trabalho aqui querem garantir que eles... Primeiro... Obrigado. Presidente, pedi para o Henk responder primeiro, por favor, depois o Fred fala. I think it's interesting if you see both countries have a different approach. If you first start with the way football is played, it's quite different. So, both countries are learning from each other. Like I said in my presentation, starting point for Brazilian football is to look at Flamengo, the type of players you see here, the creativity, the action making. Needs to be more integrated. So, for example, if you have good coaches, how you connect the coaches, get them in one story, and follow that one pathway. Or, for example, how to put a plan on paper, and then plan it and put it on the pitch. So, basically, it's more from going to more formalized. So, get more together. Juntar todos os desafios e todos os conhecimentos para a mesma direção. Obrigado pela sua presença, Noval. Tudo bom, Noval? Bom trabalho. Continua o trabalho lá, hein, Noval? Bom, respondendo a sua pergunta sobre a retenção desses atletas formados, realmente o mercado e as leis que regem o futebol mudaram muito, né? Hoje os clubes europeus têm uma capacidade muito maior de importar jogadores, a legislação lá é muito mais liberal em relação ao número de jogadores estrangeiros lá, né? Existem mais de 1,000 jogadores brasileiros hoje atuando fora do Brasil. Mas o Flamengo, assim, como visão de futuro, o Flamengo deseja estar entre os 10 maiores clubes do mundo. Nós perdemos, isso é uma visão que o Flamengo tem declarada aqui internamente, aprovada pelo nosso conselho diretor. O Flamengo tem um potencial de geração de receitas muito grande. É claro que a gente pegou o clube numa situação em que nós tínhamos muitos déficits de desenvolvimento, mas em 5 anos nós triplicamos a receita do clube. Em final de 2012, né, a receita do Flamengo era de 212 milhões de reais. No final de 2017, a receita do Flamengo no ano de 2017 foi de 640 milhões de reais. E eu acho ainda que o Flamengo ainda está no começo do começo do começo. Então, o Flamengo tem sim um potencial pelo número dos seus fãs, pela capacidade de desenvolvimento, de vir a ser um clube com muita capacidade financeira para ter um elenco muito qualificado no futebol. Então, isso, o desenvolvimento dos atletas, é uma etapa muito importante desse processo. Isso é uma parcela bastante representativa da receita, dessa receita de 640 milhões em 2017, ele veio da venda de um atleta do Flamengo, Vinícius Júnior, um valor altamente expressivo. Nós desejamos ter a capacidade de formar, não um, não dois, mas em 2017, depois de 9 anos, o Flamengo voltou ao mercado também de comercialização de jogadores formados na base do Flamengo. O último tinha sido o Renato Augusto, lá em 2007, 2008. O nosso foco, quando a gente olha a base, é o desenvolvimento de atletas de qualidade, excepcional. Nós queremos que os grandes jogadores revelados no Brasil, que sejam revelados no Flamengo,
pelo Flamengo, no processo do Flamengo. Isso por um lado. Com isso, nós vamos ter jogadores que nós vamos conseguir manter, a gente espera que cada vez mais, mas vamos ter também os jogadores que vão ser comercializados pelos maiores valores, quando nós ainda não formos capazes financeiramente de reter esses jogadores. Mas uma coisa ajuda a outra. Quanto mais capacitado financeiramente o Flamengo tiver, mais capacitado o Flamengo estará para manter os seus jogadores e para investir em aprendizado, em excelência, para gerar esse ciclo positivo. Vou complementar, Martina. Realmente os tempos mudaram, né? Do tempo do Zico para cá, né? Os tempos mudaram bastante. Naquela época a gente tinha os 8 jogadores no time campeão de 81 formados dentro do Flamengo e que desde as categorias de base continuaram no Flamengo. A única exceção foi o Nunes, que saiu e depois voltou. Mas com relação à formação, o fato do mercado ter mudado e mudou muito, né, não nos desobriga nem muda nada em relação à nossa missão de formar atletas. Eu diria que naquela ocasião em que os mercados europeus e internacionais, de uma maneira geral, estavam fechados, você tinha, claro, uma vantagem de poder reter os jogadores mais. Em compensação, você não tinha tanto acesso, possível acesso de jogadores nossos no mercado. Né? Hoje em dia, vários mercados emergentes atraem atletas formados nos clubes brasileiros, né, que nem são de primeira linha. Eu lembro que em 1982, por exemplo, a seleção brasileira que fez sucesso na Copa da Espanha, dos 11 titulares, só tinha um, que era o Falcão, que jogava na Roma. Os outros todos permaneciam, né, no Brasil. Hoje em dia você tem jogadores que passam pelo sub-17, pelo sub-20 dos clubes brasileiros e vão para a Europa, e muitas vezes nós não tomamos conhecimento. Então isso nos dá ainda mais responsabilidade de formar jogadores, que aqueles que não forem aproveitados no time de cima, muitos deles podem ir para a Europa, ir para a China, ir para o Oriente Médio. Né? Em 1981, jogadores que não viraram titulares do Flamengo ficaram aqui pelo mercado brasileiro mesmo. Né? Hoje em dia, a nossa formação de atletas tem ainda mais responsabilidade porque tem mais mercado lá fora. Agora, é claro que, como o Fred falou, daqui a pouco nós vamos ser um dos 10 melhores clubes do mundo e vamos até ultrapassar isso, e não só vamos reter os nossos atletas, como vamos trazer os estrangeiros para cá. Boa tarde a todos, eu sou o Diogo Almeida, do MundoRubroNegro.com. Minha pergunta é para o Fred. Em 2016, o Flamengo investiu 9 milhões na base. Em 2017, esse valor já subiu para 14 milhões. Em 2018, acho que está destinado 22 milhões. Eu queria saber desse valor de 22 milhões, quanto vai ser implementado, vai ser destinado exclusivamente para a parceria com a Double Pass. A gente não quer abrir aqui os números da Double Pass, né? Mas eu diria que é um investimento similar ao investimento que a gente fez na Exos. Né? O nosso investimento no futebol de base, o grosso do dinheiro, ele está sendo direcionado para a estruturação do próprio futebol de base, né? Porque nós estamos qualificando mais os nossos profissionais. E na medida em que a gente qualifica mais os nossos profissionais, a gente está revendo, a gente tem revisto sequencialmente toda a nossa estrutura de remuneração. Uma outra parceria, nós aumentamos, como já foi citado aqui, o número de observadores de 2 para 10. Consequentemente, nós estamos muito mais atuantes também no mercado que a gente chama de semi-confecção, né? Porque nós não podemos perder de vista que, por melhores que sejam os nossos processos, nós queremos que eles cada vez sejam melhores, nós nunca seremos os únicos no mercado do tamanho do Brasil, com a extensão territorial que o Brasil tem,
Então, além da gente estar buscando construir parcerias regionais, né, para facilitar também esse processo de captação e, eventualmente, até de manutenção do jogador lá, porque a gente só pode internar um jogador depois de 14 anos de idade, antes disso a gente não pode, mas, eventualmente, se a gente descobre um talento de 10 anos, 11 anos, a gente tem que ter alguma forma de estar monitorando, apoiando, e isso a gente pretende fazer através de parcerias. E depois o dinheiro, eventualmente, para comprar um jogador já mais velho, mas ainda na fase de academia, de base, para a gente conseguir trazer para cá. Então, assim, eu diria assim, nós estamos num processo contínuo de aprendizado. A Double Pass é uma etapa fundamental nesse processo, mas nós temos muito autoaprendizado pela própria demanda que a gente criou. É um método do Flamengo, que é um método até usado em quase todas as empresas bem-sucedidas, da gente criar metas setoriais, né, discutir objetivos. Então, o Noval tem objetivos lá para o futebol de base, de número de jogadores na seleção das categorias. São os que a Double Pass nos ajudou a alterar o que a gente chama de KPIs, que são os itens de controle que medem. Isso tem uma subdivisão pelas diversas categorias. Então, o pessoal do sub-15 tem objetivos a cumprir, o pessoal do sub-17 tem objetivos a cumprir, o pessoal do sub-20 tem objetivos a cumprir. Então, assim, cada vez nós vamos ter mais demanda de investimento. De novo, assim, eu sou muito preocupado, o Flamengo hoje é muito preocupado em ser uma organização que aprende e ser também uma organização que gera recursos financeiros para poder gerar a roda positiva. Ou seja, na medida em que a gente performa melhor, a gente tem mais receita. Na medida que a gente tem mais receita, a gente tem mais capacidade de investimento. Na medida que a gente investe mais, a gente performa melhor e a gente fica tentando rodar esse ciclo aí. Eu tenho outra pergunta aqui para o Nogueira. Luiz, seguinte, fazendo um link, hoje é o Natal Rubro-Negro, né? Então vou fazer um link aqui com o Zico, que chegou no final da década de 60. Durante a década de 70, ele participou de todo um desenvolvimento físico, um programa com o preparador físico José Roberto Francalatti, né, que ficou conhecido no Brasil inteiro, e o Zico ganhou alcunha até de craque de laboratório. Então, com o investimento da Exos, né, junto com a Double Pass, o Flamengo já possui, já está mirando em algum nome da sua base como um futuro craque de laboratório? Acho que assim, a gente tem que, né, quase que culturalmente esquecer nessa questão de formar um único grande craque. A gente tem que pensar em formar vários craques. Tentando responder assim, hoje, também diferentemente do tempo passado, né, a tecnologia está disponível para todo mundo. A gente vê assim, a formação dos atletas requer muito mais força, requer não só a parte de troca de direção e tudo mais. Assim, tem tecnologia e tem ciência para o desenvolvimento ser muito mais completo do que naquele passado. Isso não é só no futebol, isso é qualquer esporte de alto rendimento. Tentando te responder assim, diretamente, acho que craques de laboratório a gente não tem. O que a gente vai ter... O que a gente pretende fazer, pegando o gancho do que o Henk colocou, quando a gente olha para o desenvolvimento individual, a nossa ideia é, quando a gente trouxer um menino de 10 anos, a gente ter um caminho que ele vai percorrer, uma avaliação contínua, tanto do quanto ele pode crescer, a parte nutricional, todo o acompanhamento médico que ele precisa ter e também psicológico, para que a gente possa chegar com esse menino, a gente ter certeza que a gente formou um atleta melhor do que ele seria se a gente não tivesse trabalhado. A gente, como a gente fala muito, a gente potencializou aquele talento. Não adianta a gente ter o talento precoce aqui, que a gente vai ver no futsal, que é aquele menino que dribla todo mundo, faz gol de tudo quanto é jeito, chegar, se colocar aqui, não tiver o desenvolvimento físico e psicológico dele bem feito, esse menino não vai virar um grande atleta. Pode até virar, vai ser a exceção da exceção. Então, assim, tirando a parte do laboratório, a ideia do Flamengo, e isso a gente ainda está desenvolvendo, a gente fez um programa no ano passado chamado Pratas do Ninho, vai ter uma nova versão, que é selecionar os principais talentos que a gente identifica em todas as categorias e trazer para fazer um acompanhamento físico similar ao que o profissional tem. Mas um dos aumentos de orçamento para esse ano, de 2018, é que a gente, além de ter o Pratas 2,
é que a gente possa aumentar a verba para o departamento médico, tanto para melhorar a capacitação da parte de psicologia, quanto para trazer os processos profissionais para cada vez mais categorias inferiores, para o nosso plano ser todos os atletas da base do Flamengo passem a ter o Pratas. Esse é onde a gente quer chegar, a gente ainda não está lá. E a ajuda da Double Pass, que é o próximo passo aqui do programa, que é o Individual Training, vai ajudar a gente a organizar isso aí, tanto no campo, quanto na questão do treinamento, quanto na questão médica, física. Então, espero que daqui a alguns anos a gente tenha vários craques de laboratório. Gustavo. Minha pergunta é para o Henk. Qual vai ser a principal diferença do trabalho feito pela Double Pass na seleção alemã em relação ao Flamengo? Of course, like I said, we're talking about different cultures. Falando de culturas diferentes. Essa é a primeira coisa. Aqui, nosso ponto de partida, como o Luiz estava dizendo, é mais na parte individual. Um jogador mais criativo, como nós podemos colocá-lo numa equipe. Claro que já existem processos implementados, por exemplo, quando se fala da filosofia de futebol, a gente fala de ataque e fazer mais gols. Eu acho que o Brasil é muito bom nessa parte do jogo. A gente também olha as outras partes do jogo. Os defensores, por exemplo, os zagueiros. A gente pode fazer um contra-ataque. Como é que a gente vai se defender no contra-ataque? Então a gente vai ver os pontos fortes, fortalecer esses pontos fortes, mas também os pontos fracos. Talvez seja uma parte de pensar na academia e pensar na Alemanha, o que pode ser aplicado aqui na cultura brasileira. Nós não vamos copiar o que foi feito na Alemanha, nós vamos adaptar o estilo de jogadores aqui para tentar melhorar o estilo deles. É assim que nós vamos trabalhar. Para cada país que nós vamos trabalhar é bem diferente. É um método diferente. Localmente a gente vai ver o que precisa e vamos criar juntos com as pessoas que estão aqui trabalhando no Flamengo. Isso faz de uma forma bem específica. Tem uma coisa que é importante também ressaltar, é que os trabalhos da Double Pass até chegar ao Flamengo foram quase sempre em conjunto com as federações. Então, eles trabalharam em cada clube da Alemanha, mas patrocinados pela Bundesliga. Eles trabalham nos clubes ingleses, mas patrocinados pela Premier League. Esse trabalho que eles estão fazendo no Flamengo, pelos que falaram aqui na última visita, é o primeiro trabalho que eles estão fazendo customizado para um só clube. É um de relevância. A pergunta, na verdade, para os dois, qual o ponto que foi positivo e qual foi a maior dificuldade no início desse trabalho? E por que a gente demora um pouquinho para acompanhar isso? É segredo de administração? Bom, vou falar aqui pelo lado do Flamengo. Assim, a gente gosta de falar de coisas que já estão em andamento do que só falar de expectativa, né? Só falar de expectativa fica aquele negócio, você entra muito no campo das promessas. Então, vamos esperar rolar um pouquinho para a gente já ter elementos, já ter uma experiência viva para relatar. Número dois é o seguinte, a dificuldade maior que a gente tem sempre é na diferença de cultura organizacional, de disciplina, de processo, assim, que na maioria dos brasileiros não gosta muito, né? De fazer as reuniões sempre nos dias marcados, nos horários marcados, com os assuntos que estão combinados, né? Fazer os deveres de casa, entregar os deveres de casa. Agora, eu estou, assim, do ponto de vista de como administrador do Flamengo, eu estou muito feliz com o nosso pessoal. E eu tenho tido reportes deles, o nosso pessoal realmente está numa condição de aprendiz, está levando a sério. O Noval está fazendo um belíssimo trabalho na qualificação de todas as pessoas. A gente tem realmente um espírito muito legal na equipe do nosso futebol de base, que, aliás, a gente tem isso no Flamengo como um todo, de uma forma geral, todas as áreas do Flamengo, felizmente. O pessoal é simples,
entende que por melhor que esteja, a gente pode melhorar, e no caso do Flamengo tem muita coisa ainda para melhorar. Então, acho que assim, a gente está absorvendo uma cultura e uma forma que eu não tenho dúvida que vai levar o Flamengo muito longe lá para frente. When I'm driving with my car in Belgium, I see people stopping at the red light everywhere. When I'm driving with a car, or we are driving with a car in Brazil, we see sometimes people do not stop for a red light. So we're not here to tell you you need to stop on every red light. We adapt. So that's for us, was for us first the biggest challenge. If you have that particular culture within the club and a specific approach to players, we try to add something in, but we don't want to touch the DNA. We don't want to change a Brazilian Flamengo player into a European one. So that's our biggest challenge, is your starting point, and then create from that one a whole storyline. Thank you. Gave me one more question without talking about secrets, but concerning the culture, different cultures and mentalities and philosophies, was there anything that you would have liked to try that wasn't possible? And on the other hand, Brazil is also the country of wonders. Something that you saw that that's impossible, but that you Brazil is the number one country when it comes to players. I think you both all know best potential players. So when you come into the country, into the club, we're not sure how the people here would approach it. Because it's the number one country of football. So to be honest, I thought there would be some restraints. Or people would say, então as pessoas podem dizer que tem algumas restrições, a gente não quer fazer isso, a gente não quer fazer aquilo. Então foi impressionante ver a abertura do clube, de todas as partes. Porque desde o início, os relatórios, com a primeira visita, você pode pensar que você vai chegar num país desse e o clube não é resistência, e nós não encontramos. Então o ambiente de trabalho foi maravilhoso aqui. Mais perguntas? Any other questions? Não? Pessoal, vou encerrar então. Agradecer a participação do Hugo, direto de Bruxelas. E agradecer a participação de vocês. Bom dia a todos, bom final de semana. Obrigado. Eles querem fazer uma foto de vocês.